todos, meus queridos, minhas queridas. Eu vou fazer uma mensagem diferente. Vamos fazer a mensagem do espelho. Esta mensagem é referente a conexões, digamos assim. Estejam vocês com esta pessoa na vossa vida ou estejam vocês em separação. Vamos tentar entender melhor o que é esta relação, o porquê desta relação, o que o outro pensa, o que vocês pensam e por aí fora. Eu vou mostrar-vos 3 opções e vocês vão escolher uma ou duas ou todas, se vocês quiserem, porque às vezes umas podem se complementar às outras, mas sigam sempre a vossa intuição. Lembrem-se, são leituras gerais, podem ou não ressoar com todos vocês ou em tudo com vocês. Retirem da mensagem aquilo que ressoa, tudo o resto libertem ao universo. Lembrem-se também que as energias podem estar invertidas em relação a vocês e ao vosso ser de luz, ok? Porque são leituras gerais e é normal que às vezes as energias estejam invertidas. Eu apenas limito-me a comunicar aquilo que me mostram e vocês devem enquadrar à vossa situação e ao vosso momento. Antes de mais, também quero agradecer, e para quem não conhece o canal, o meu nome é Suzana. Obrigada e é um prazer, gratidão por vocês estarem aqui. Fico muito feliz pela vossa presença. Se vocês sentirem que a minha energia com a vossa energia se conecta de alguma forma, que trago realmente algum tipo de vibração positiva para vocês e para a vossa vida, inscrevam-se, ativem as notificações para que vocês sejam sempre alertados de novos conteúdos no canal. E também para que essa vossa interação para com o canal, de certa forma, me ajude a mim, como produtora do conteúdo, mas também para que o YouTube reconheçam que estas mensagens ou que este conteúdo tem importância para vocês e que pode interessar a outras pessoas, a outros seres de luz que também necessitam de direcionamento divino. Eu vou mudar as câmaras, porque eu já consegui ativar as minhas 2 câmaras, gente. É, as coisas demoram, mas levam o seu tempo, mas funcionam. Vamos mostrar-vos as opções, mas vocês vão continuar a ver. Porque eu ganhei coragem e acho que não tenho que me esconder por detrás de nada. E a coragem está cá. As opções. Vocês têm o cristal leitoso, que tem um formato de estrela, o cristal leitoso. Eu acho que vou acender a câmara extra para dar mais cor ou mais claridade. Está melhor, está muito melhor, gente. É como eu digo, a gente com esforço, a gente consegue tudo e mais alguma coisa. Vocês têm então o cristal leitoso, que é a estrela. Vocês têm a perita. Acho que se diz assim corretamente, gente. Se eu não estiver a pronunciar corretamente, peço mil desculpas. A perita. E o cristal verde. Vocês vão optar por uma ou duas, ou as opções todas, como vocês quiserem. E, como eu digo, independentemente do ponto da situação à qual vocês se encontram, estejam vocês no relacionamento, seja que tipo de relacionamento for, seja vocês em separação, escutem e retirem somente aquilo que vocês realmente conseguem enquadrar ao vosso momento e à vossa situação. Tudo o resto, soltem ao universo e recordem-se que as energias também podem estar invertidas. Eu vou começar pela estrela, o cristal leitoso. Estes são os decks que eu vou utilizar. Eles já estão cá em cima. São os decks que eu vou utilizar para a vossa mensagem, para tentar entender então a vossa leitura. Eu vou deixar aqui o cristalzinho, talvez aqui, para que seja bem identificado, se ele se conseguir manter em pé, né? Aqui? Ok. Olha, fica ali junto à torre. E vamos ver o que é que a espiritualidade vos quer comunicar. Eu tenho diferentes, eu tenho oráculos, tenho Lenormand, tenho o tarô. Este tarô é um tarô quase muito idêntico ao Lenormand. E eu comprei por curiosidade, mas eu adoro. Em relação, porque ele mistura um pouco da energia do Lenormand com a energia do tradicional tarot. Amei este deck, gente, amei este deck, sou sincera. E eu tenho tirado uma mensagem diária para mim, o que é certo é que é tiriqueta, de verdade, isto é verdade. Vamos ver então a vossa mensagem. Ai, já me esquecia, e eles lembraram-me logo. Vamos chamar os nossos queridos seres de luz, ok? Veio-me logo à minha mente, não há hipótese, gente. Eu até posso querer modificar, mas isto não posso modificar. Meus queridos seres de luz, que trabalhais através do amor, da verdade, da justiça divina, eu vos invoco, bem audível, em nome da Santíssima Trindade, que é Deus Pai, Filho e Espírito Santo, amém, e em nome do Sagrado Coração de Jesus, eu invoco todos os arcanjos, serafins, querubins, mestres ascendidos, para que toquem no meu coração, na minha intuição, e eu seja apenas veículo e canal de comunicação, nada mais do que isso. Em meu nome e em nome de todos nós, a mais profunda gratidão, grata por tudo, gratidão. Vamos ver então o que temos para o primeiro montinho, que é o cristal leitoso, a estrelinha. Agora sim. Chamaram-me logo a atenção, gente, é que eles falam com a nossa mente. Isto é verdade, a gente quando está intuitivamente conectada com a espiritualidade, as mensagens surgem na nossa mente quase como em rodapé. Quando vocês estão a ver um filme, e vem aquelas letrinhas, aquelas legendas, e elas aparecem-me assim na minha mente. É a única forma que eu tenho para vos explicar, mas elas surgem realmente na minha mente. Mostrem-me, por favor, a mensagem para o primeiro grupo. A mensagem do espelho. Mostrem-me, por favor, mensagem do espelho para o primeiro grupo. Gratidão em meu nome. Gratidão em nome dos seres de luz que se conectam com este cristal de forma a ter algum conselho, direcionamento divino em relação ao seu relacionamento ou à sua conexão. Gratidão. Eu vou tirar primeiramente as lâminas e depois vamos virá-las. Vocês têm a lâmina número 1. Eu vou arrastar um bocadinho aqui ao deck para vocês verem as lâminas. A lâmina número 1 tem a ver com como vocês veem a outra pessoa. Como vocês veem a outra pessoa. A lâmina número 2 tem a ver como a outra pessoa se vê a si próprio. Isto é como vocês veem, isto é como uma pessoa se vê a si. Há sempre duas verdades. Duas verdades, duas formas de ver as coisas. Por isso é que os relacionamentos é das áreas mais difíceis da nossa vida, porque estamos a falar de pessoas com características, pensamentos, formas, caráteres diferentes. E é isso que torna a dificuldade do relacionamento, é isso que torna a necessidade do trabalho em conjunto para que o relacionamento flua. A carta número 3 é o que esta pessoa representa para vocês. O que é que esta pessoa representa para vocês? A energia. A número 4, o que é que vocês representam para a outra pessoa? Por isso é que é a energia espelho. É vocês e a outra pessoa. E o que é de verdade, ou o que existe de verdade, ou o problema que existe, ou a solução. É quase como se fosse aqui a verdade sobre a situação, digamos assim. A verdade sobre a vossa situação. O que vocês veem ou como vocês veem a pessoa a qual vocês estão a invocar na vossa energia. Lembrem-se que as energias podem estar invertidas, mas eu vou-me centrar exatamente às perguntas e às posições que eu coloquei as lâminas. E vocês devem enquadrar à vossa situação. Como vocês veem esta pessoa? Vocês têm a carta da viagem, como mostra que há aqui algum tipo de distanciamento. Seja distanciamento físico, seja emocional. Vocês veem esta pessoa distante. Vocês veem esta pessoa distante. E volto a repetir, seja a distância física, seja a distância emocional de vocês. Vocês veem esta pessoa de alguma forma distante de vocês. Como é que esta pessoa se vê a si próprio ou a si própria? Dentro desta situação. Esta pessoa tem a carta do atraso. É como se esta situação, esta situação para esta pessoa faz com que ela se veja quase como num dilema, num atraso, algum tipo de obstáculo. Algum tipo de obstáculo. Pode ter a ver com esta distância, como ainda agora falei, porque esta pessoa pode estar realmente distante fisicamente ou emocionalmente de vocês, mas esta pessoa vê-se a si mesmo dentro desta situação como algum tipo de atraso ou de dificuldade. Esta carta, quando eu olhei para ela, é quase como se esta pessoa se sentisse meio que rejeitada, sou sincera. Rejeitada ou rejeitada. Porque esta carta, se vocês repararem, a carta do atraso é como se houvesse... Eu não sei se dá para ver bem esta lâmina por causa da lâmpada que está a iluminar a mesa. Mas esta pessoa que está aqui, ela está a lançar pedras para afastar a outra. Por isso esta pessoa pode se sentir meio que rejeitada ou rejeitada por vocês, afastados por vocês. Isto é a percepção da pessoa, ok? Isto é a percepção da pessoa. Esta pessoa pode sentir que vocês de alguma forma afastaram, criaram este atraso ou criaram este distanciamento em vocês. Porque, como eu digo, esta pessoa está a lançar pedras à outra e a outra está-se a afastar. E a gente, quando lança pedra à outra, é quando a gente não quer a presença da outra pessoa na nossa vida. Isto é a percepção que esta pessoa tem sobre si próprio dentro desta situação. Que de alguma forma há uma rejeição ou há um afastamento realmente quase que propositado. Porque lançamos a pedra é o julgamento, o propósito, entendem? A atitude, a ação que fez com que esta pessoa talvez se sentisse rejeitada. E isso fez com que se afastasse ou fisicamente ou emocionalmente. Gente, ninguém é santo aqui no meio de... Por isso é que eu digo, o relacionamento é sempre duas pessoas, nunca é uma pessoa. Para dar certo tem que haver o esforço dos dois lados. A terceira lâmina, que é... O que é que esta pessoa representa para vocês? Esta pessoa realmente representa para vocês como um jogador. O jogador é aquele tipo de pessoa que não nos dá muito tipo de segurança ou confiança. É sentir que estamos a ser jogados, que há um player na nossa vida. E pode ter sido realmente esta energia que é o que representa esta pessoa para vocês, algum tipo de jogo ou de risco, porque o jogo é um risco. Pode ter feito com que vocês agissem ou tomassem um posicionamento que fez com que esta pessoa se sentisse rejeitada ou realmente banida da vossa vida, porque aquela carta para mim é quase como se fosse um banir desta situação e desta pessoa da vossa vida, gente. A número 4, a carta número 4 representa o que vocês representam para esta pessoa. Para a pessoa que vocês estão a invocar. Já, o conselheiro. Bem a vossa própria energia, gente. Esta pessoa vê-vos exatamente da forma como vocês se apresentam na vida desta pessoa. Porque a carta do consulente, ela não mostra uma característica específica, tal como vocês mostraram. Vocês mostraram o que esta pessoa representa na vossa vida, algum tipo de risco, algum tipo de player, seja homem ou mulher, não importa. E esta pessoa já vos vê mais como... É como se não tivesse muito bem algo definido, pelo menos nesta primeira lâmina, sobre vocês. É como se visse vocês tal e qual como vocês são. Porque ela representa, traz a carta só do consulente. O consulente é a pessoa que está a fazer a consulta, ok? O consulente representa a pessoa que está na consulta. São vocês que estão desse lado ou do outro lado do vídeo, ok? Ele vê-vos tal e qual como vocês são, sejam homens ou mulheres, apesar de ter surgido aqui uma carta de mulher. A realidade sobre a situação. A realidade sobre a situação, que é aquilo que possivelmente ambos não estão a ver, é que isto poderia trazer um benefício a ambos. Porque esta carta é a carta de ganhar, é a carta de ganhar muito. Porque esta carta realmente fala de ganhar muito. Apesar de falar ganhar muito dinheiro, e eu como estou a falar a nível emoções, é ganhar muitas emoções. É a realidade desta situação. Por isso é que eu digo que esta pessoa vê-se a si próprio, ou a si própria, meio que rejeitado ou meio que banido, dentro desta própria relação. Vocês podem estar a fazer, talvez, um falso julgamento das motivações desta pessoa. Vamos ver com o tarô. Porque esta pessoa é como se mostrasse neutra. Vocês não. Vocês já têm uma energia mais de julgamento. E esta pessoa é como se sentisse meio que neutra. Não sentisse, como eu digo, rejeitada, banida, afastada. Mas a realidade desta situação é que as coisas até poderiam fluir se houver um trabalho em equipa. Olha, o 10 de bastos é chorar no ombro. Chorar no ombro, gente. O chorar no ombro de alguém é quando a gente... é ter um ombro para chorar. E vocês poderiam... Eu digo que há aqui talvez um falso julgamento. Ou um julgamento precipitado. Mostrem-me, por favor, o que é esta viagem. Como vocês veem este ser de luz? O que é esta viagem? O que é a viagem, por favor? A viagem, vocês têm 3 espadas, que são as bandeiras vermelhas. Vocês realmente podem ter afastado ou ter feito com que esta pessoa se afastasse da vossa vida por algum tipo de gatilho. Por algum tipo realmente... das tais bandeiras vermelhas que nos põem em alerta. Atenção que às vezes muitas destas bandeiras vermelhas que surgem na nossa vida podem ser gatilhos anteriores, inseguranças anteriores, relacionamentos anteriores. Por isso é que eu digo que é como se do vosso lado houvesse um julgamento, ou há uma energia de tipo de julgamento, que pode não ser exatamente o mais correto, ou o mais justo, ou um julgamento precipitado. O porquê deste ser de luz ver-se a si próprio como o atraso ou como a rejeição? Para mim, esta carta é a rejeição, gente. É a rejeição, é o banir, é sentir que foram afastados ou que foram banidos da vossa vida. Cavaleiro de copas. É como se realmente sentisse banidos. Havia uma esperança, uma esperança romântica. Porque esta carta é a esperança romântica. Havia realmente um sentimento por parte desta pessoa. Uma esperança romântica sobre vocês. E de certa forma é como se sentissem que esta esperança de alguma forma foi por água abaixo. Eu tenho que ser sincera. Foi por água abaixo. O que é que esta pessoa representa então para vocês? O jogador. O jogador tem a ver com o risco. Ou vocês podiam realmente sentir que esta pessoa na vossa vida era um risco, certo? Ou que, por isso as tais bandeiras vermelhas que têm tudo a ver, entendem? Mostrem-me, por favor, o que é o jogador. 10 de espadas. Vocês rejeitaram? A carta da rejeição. Esta carta diz mesmo rejeito. Vocês rejeitaram. Vocês rejeitaram o risco. Vocês rejeitaram este ser de luz. Por algum tipo de situação que vos colocou em modo de alerta, em modo de proteção. E por isso é que eu ainda agora falei. Às vezes a gente age em forma de proteção que tem a ver com situações mal resolvidas do nosso passado. Como é que esta pessoa vos vê a vocês? O que é que representa? O que é que vocês representam para esta pessoa? Porque esta pessoa vê-vos apenas como consulente, não me mostrou qualquer característica, apenas o lado feminino, que pode ser o lado carinhoso, o lado emocional, o lado sentimental. Mostrem-me, por favor, o que é que representa então o consulente para este ser de luz. Olha, gente, a proposta, eu digo que vocês fizeram um julgamento precipitado. A proposta. O 10 de copas que é representado pelo diamante. Estão a ver as cartas deste ser de luz? Isto é um ser de luz, isto são vocês. Ou vice-versa, mas já aqui realmente, olha. A esperança romântica e a proposta. Cavaleiro de copas e o 10 de copas. Enquanto vocês, há as espadas. O 3 de espadas, que é as bandeiras vermelhas. Por isso é que eu adoro este deck. É quase como se fosse uma mistura realmente do tarot com o Lenormand. E o 10 de espadas, que é a rejeição. Aqui pode-me mostrar realmente alguém que agiu em modo de defesa, mas que de certa forma tem um tiro no seu próprio pé. No seu próprio pé. Mostra-me, por favor, a realidade. Mostra-me, por favor, qual é a realidade desta situação. O ganhar muito. Mostra-me, por favor, o que é a realidade desta situação. Qual é a realidade desta situação, por favor? Mostra-me, por favor, a realidade desta situação. Rainha de copas, gente. O carinho, a entrega, o cuidado. A ternura. Havia sentimento, é o que eu vos posso dizer. Havia sentimento. As de ouros, as de anéis ou as de ouros. E era realmente o deito, o primeiro encontro, estão a ver? Pois é, às vezes os nossos medos faz com que a gente tome decisões, às vezes um pouco precipitadas. Vamos ver o que é que nos diz com o Lenormand. Vamos justificar um pouco mais esta mensagem. Arrependimentos não vale a pena, gente. Viver de arrependimentos não vale a pena, mas se vocês queriam realmente saber se havia razão de, para estar em defesa ou terem agido em defesa, olha, a mensagem é um não, é um não. Vocês podem ter realmente se precipitado a julgar esta pessoa derivada de traumas do passado. Isto quer-me dizer que vocês têm que melhorar algum tipo de medos anteriores, que pode estar a afetar a vossa vida no momento presente. Como vocês veem esta pessoa, vocês têm a carta do homem. Olha, saiu carta do homem e carta da mulher. Carta do homem. Como é que esta pessoa se vê a si própria? Em tristeza. Tem a carta da... Ai, como é? O grave é o enterro. É como é? Sepultura. Esquecemos do nome em português, que fala realmente da tristeza, do lamento, do luto e da morte. O porquê desta rejeição? O porquê desta rejeição? Porquê que há aqui esta rejeição? Vocês têm a carta do urso. Foi realmente, esta rejeição para vocês foi quase como se fosse a liderança, ou tomar a liderança sobre esta situação, um sinal de força e um sinal de poder, porque o urso é a autoridade. Eu acho que vocês quiseram realmente defenderem-se, gente, de alguma forma dos medos ou das incertezas que esta pessoa possa ter despertado em vocês. Não se vitimizem por esta situação. Esta situação, se calhar, foi necessária para que vocês estejam mais atentos aos vossos próprios traumas do passado, a estarem mais atentos às vossas emoções antes de agir, antes de escolher, antes de atuar, porque há a necessidade realmente de fazer algum tipo de tratamento a nível psicólogo, desabafar os vossos sentimentos, confrontar as vossas sombras, confrontar os vossos medos. Há aqui uma necessidade de cura. Como é que este ser de luz vos vê a vocês, o 10 de copas, a proposta? O trevo, que neste deck o trevo é a boa sorte, é a felicidade e a prosperidade. A realidade desta situação, por favor, a Rainha de Copas e o ganho grande. É, olha, era o início, a criança. Poderia ter sido realmente um novo início na vossa vida, a oportunidade, não, uma oportunidade até interessante na vossa vida. Aqui alguém agiu inocente. De uma forma inocente ou de uma forma precipitada, até mesmo um pouco imatura, porque a criança representa a inocência e a imaturidade, a falta de clareza sobre a realidade, porque a criança não é realista, a criança é muito fantasiosa. Vamos ver o conselho dos anjos românticos. Mostrem-me, por favor, um conselho para este primeiro grupo. Mostrem-me, por favor, um conselho ou uma mensagem extra para este primeiro grupo. Gratidão. Olha, já saiu, gente. E a primeira lâmina que saiu foi exatamente finanças e carreira. Lembra-se da carta do jogador ao risco. Esta carta pode realmente ter sido problemas financeiros que foram fator na vossa vida romântica neste momento. Mais. Aqui as finanças têm a ver com o medo da perda, o medo de perder, o medo de apostar e perder. Para mim é o apostar e o perder. Mostra-me mais uma, por favor. Mais uma, por favor. O que é que os anjos do romance querem comunicar? Mais uma para este primeiro grupo. Olha, saíram duas. Gente, eu volto a dizer que houve aqui alguém que realmente deu um tiro no seu próprio pé. Por medo de perda. Porque aqui o problema financeiro pode não ser exatamente as finanças. É a perda em si. É o medo de perder. Foi o medo de perder ou o medo de arriscar. Porque a carta, as duas cartas que vos saiu foi o compromisso e a alma gêmea. A alma gêmea. Eu estou a dizer que esta situação realmente tinha pernas para andar. Mas a vida é feita de decisões e estas decisões, como eu digo sempre, por mais positivas ou negativas que sejam, são sempre aprendizados. Esta é a mensagem do primeiro grupo. Vamos ao grupo número 2, que é a perita, ou perita, como se chama, não sei se calhar pronunciar muito bem, às vezes eu peço realmente desculpas pelo meu português, porque não são frases que eu utilizo diariamente e às vezes fico meio que esquecidas na minha mente. Vamos ao segundo grupo, então. O que é que o segundo grupo tem? O que é que a espiritualidade tem para o segundo grupo? O segundo grupo, que é a Peridita. Vamos colocá-la aqui. Aqui é esta pedrinha, segundo grupo. E vamos então iniciar a vossa mensagem. Vamos ver o que é que se passa ou se passou dentro desta conexão. Mostrem, por favor, a mensagem para o segundo grupo. A perita, por favor. Mostrem, por favor, a mensagem para o segundo grupo. Mostrem de forma clara e precisa a mensagem do segundo grupo. Lembrem-se de enquadrar a mensagem sempre a vocês, independentemente das posições das cartas. a enquadrar a vocês e à pessoa com que vocês estão a invocar na vossa mensagem. Como vocês veem este ser de luz, como este ser de luz se vê a si próprio nesta situação, o que este ser de luz representa para vocês, o que vocês representam para este ser de luz e a realidade da situação, a verdade sobre esta situação. O que vocês veem, ou como vocês veem neste ser de luz. Vocês têm a carta da armadilha, da ratoeira. E aqui esta carta da armadilha e da ratoeira é como se tivessem alerta, alerta, porque a minha belinha já acabou. Não se preocupe que a belinha já acabou, não tem nada a ver que ela tenha apagado, ela acabou. Porque eu já a tinha aceso há muito tempo. Aqui a armadilha e a ratoeira é como se vocês estejam atentos ou não confiam totalmente ainda nesta pessoa. Há uma certa ainda olhar assim por cima do ombro. Vamos ver mais. Como esta pessoa se vê a si própria? Esta pessoa tem a carta da viagem ao ver-se a si própria. Esta pessoa pode-se manter de certa forma meio que distanciada de vocês, o que faz com que vocês possam sentir que esta situação é uma armadilha ou é uma ratoeira na vossa vida emocional. Porque esta pessoa pode ter ou viajado, ou se ter afastado, ou realmente manter uma certa distância de vocês. Ou que deve manter uma certa distância de vocês. E de parte a parte, nesta situação é como se não houvesse de parte a parte uma confiança ainda estabelecida. É como se tivessem os dois meio que um pé na frente e um pé atrás, em relação ao outro. Isto é a energia de vocês, os dois. O que esta pessoa representa na vossa vida? O inimigo. Gente, vocês não confiam nesta pessoa. Seja relacionamento, seja tipo de relacionamento amoroso ou qualquer outro tipo de vínculo, é como eu digo, vocês não confiam um no outro e vocês, principalmente a pessoa que está deste lado, que tem a armadilha, tem os inimigos, a carta do inimigo, que é o que representa esta pessoa na nossa vida, ou na vossa vida neste caso, é como se vocês vissem um certo perigo. Para além de não haver confiança, é como se vocês sentissem que têm que estar realmente em alerta, quase como um sinal de perigo. Mas é como eu digo, de parte a parte não há uma confiança, não há uma confiança. Como esta pessoa vos vê a vocês? A carta do amor. Cuidado, gente. Eu vou ser muito sincera. E vocês sabem que eu sou totalmente sincera nas mensagens. A carta do amor, aqui pode-me falar algum tipo de comunicação. Da parte, como é que é dizer? É como se houvesse aqui um jogo entre vocês de gato e rato. Sou sincera. Nesta mensagem, nesta segunda mensagem, independentemente do relacionamento que vocês estão a trazer, é tipo o gato e o rato. É uns dias eu sou muito amigo, muito querido, né? No outro dia estou à reserva, estou alerta, estou... É o gato e o rato. Qual é a realidade desta situação? A amizade sincera. Vocês poderiam estabelecer uma amizade sincera se deixassem de haver aqui uns certos joguinhos de parte a parte. Isto é o que a espiritualidade vos quer dizer. Se vocês, talvez, tentassem ser os tais joguinhos, como eu te digo, o gato e o rato, se vocês deixassem de ser o gato e o rato, vocês poderiam até criar entre vocês uma amizade, porque é o que me mostra ali, amizade sincera. Só que vocês têm que realmente serem verdadeiros um com o outro, ou uma com a outra, ou, entendem? Tem que haver aqui uma verdade, tem que haver aqui o deixar de joguinhos entre vocês, para que vocês consigam estabelecer uma segurança, uma confiança entre vocês. Porque a maior problema nesta leitura, ou nesta mensagem que eu estou a transmitir, tem a ver com a falta de confiança. E haver joguinhos de parte a parte. Vamos ver o que é que nos diz o tarô? Mostra-me, por favor, com o tarô. Mostrem-me, por favor, com o tarô, que mais me podem comunicar em relação a esta situação. Gratidão. Gratidão profunda pelos vossos esclarecimentos e pelas vossas orientações divinas nas nossas vidas. Olha, a carta do vilão, gente. Eu digo que há aqui realmente uma energia negativa entre vocês. A carta do vilão é a carta do diabo. Isto confirma aquilo que eu disse. Há aqui um jogo de gato e de rato. Não há confiança estabelecida de parte a parte. E um de vocês até tem mesmo a sensação de inimigo, que ainda é pior. Para além de não ter a confiança, sente que o outro é inimigo ou pode virar-se um inimigo para si ou para a sua vida. Mostra-me, por favor, o que é esta armadilha e ratoeira. Não dá para um relacionamento de outro tipo ou de forma. Estabeleçam uma amizade. Uma amizade. São muitas. As cartas voaram todas. Estabeleçam apenas uma amizade. Não quer dizer que seja aquele tipo de amigo ou amiga que esteja sempre dentro da nossa casa, mas manter relações, cordiais entre vocês. Porque eu não vejo isto na vossa mensagem, sinceramente. Olha, as armadilhas da ratoeira têm pelas razões certas. É como eu digo, deste lado, esta pessoa que age a nível de ratoeira ou a nível de armadilha, estar atenta, é como sentir-se realmente que está a agir da forma correta, pelas razões corretas e os motivos corretos. Primeiramente, porque sente que o outro pode representar na sua vida um inimigo. O inimigo é uma ameaça, gente. É uma ameaça. Por isso é que a tal ratoeira ou a tal armadilha sai-me com a carta de pelas razões certas. Porque a gente, quando se sente de alguma forma ameaçado, a gente está sempre atento às armadilhas e às ameaças que possam surgir na nossa vida, trazidas por aquela situação ou por aquela pessoa. Mas é como eu digo, isto é de parte a parte. Vocês, apesar de um estar mais demarcado até o alerta ou a necessidade de estar à defesa, a falta de confiança e a falta de segurança é de ambas as partes. Mostra-me que esta a viagem esta pessoa tem a decisão. Esta pessoa pode se afastar totalmente de vocês. Porque ela tem a carta do julgamento e é a carta da cerimónia da rosa. A cerimónia da rosa é a eleição, a escolha final. Por isso é que a carta de baixo é a viagem. Esta pessoa pode tomar uma decisão definitiva de realmente se afastar das vossas vidas. Ou de criar realmente uma distância entre vocês. Ou a necessidade de existir uma distância entre vocês. Porque é que esta pessoa representa um inimigo? Porquê é que esta pessoa se apresenta um inimigo na sua vida? Porquê é que se apresenta, ou esta pessoa sente que pode representar como um inimigo na sua vida? Vocês têm o Cavaleiro de Copas. É como se vocês... O Cavaleiro de Copas fala da esperança romântica. É como se vocês realmente não acreditassem em nada do que esta pessoa vos possa dizer. Por mais que esta pessoa vos traga até palavras bonitas, promessas, ofertas, o Cavaleiro de Copas são ofertas, algum tipo de mensagem positiva, vocês simplesmente não acreditam de todo nesta pessoa, gente. E se a gente não acredita de todo naquela pessoa, é como eu digo, a gente tem sempre a opção de ser verdadeiro e haver uma certa distância, um certo afastamento, mas como eu digo, ali na realidade poderia existir uma certa amizade, sim, poderia, mas teria que haver um trabalho, um esforço muito grande de parte a parte. De parte a parte. Mostra-me que é esta carta de amor, que é o que vocês representam para esta pessoa. Por isso é que eu digo, esta pessoa até vos pode dizer as coisas mais doces, mais bonitas, mais interessantes, blá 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 blá, mas vocês é como dissesse assim, olha, é blá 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 blá, mas eu não confio. E há o dependurado. O dependurado. Eu estou a dizer que esta pessoa vai acabar por sair deste impasse, vai acabar por se afastar da vossa vida. Vai acabar por se afastar da vossa vida. Porque vocês não acreditam uma na outra. Ponto. E por mais que o outro até se tente trazer algum tipo de justificativa, é que vocês estão mesmo fechados. Não é fechados, é como se vocês tivessem realmente as muralhas da defesa lá nos altos, tivessem com a armadura já pronta para qualquer batalha, para qualquer situação que esta pessoa possa trazer à vossa vida. Mostra-me o que é a realidade desta situação, a amizade sincera. Cinco de ouros, a insegurança. Há insegurança, eu já vos disse que há insegurança em criar uma amizade ou estabelecer uma amizade. Cinco de ouros é o risco, é a insegurança de arriscar. Estão a ver que esta pessoa tem que estar de olhos fechados para alguém que lança a sua seta. É insegurança. E isso faz com que vocês não consigam sequer estabelecer uma amizade sincera. Quanto mais um relacionamento. Se vocês têm insegurança para estabelecer uma amizade sincera, quanto mais um relacionamento, gente. Quanto mais um relacionamento. Vamos ver o que é que vos diz com o Lenormand. Este Lenormand é um bocadinho diferente do outro. Ele tem chaves, ou palavras-chave, digamos assim. E as imagens, e tem umas imagens, tem mais lâminas que o tradicional. Mostrem-me, por favor, então, que é esta armadilha, a ratoeira e pelas razões certas. Vocês têm a carta do lírio, que realmente aqui mostra a necessidade de trazer algum tipo de ternura, moralidade e virtualidade, a virtude, não é virtualidade, virtude, porque eu acho que vocês realmente, de ambas as partes, eu já falei isso, de ambas as partes, aqui está muito forte o tema da amizade sincera, eu acho que aqui, tanto de uma parte como do outro, realmente havia de haver aqui uma ternura, ou estabelecer uma ternura, uma moralidade entre vocês, mas eu sou sincera, eu acho muito difícil de vocês conseguir, porque há muita insegurança em relação a estabelecer uma amizade sincera, de parte a parte, de ambas as partes. Mostra-me que é, por favor, esta decisão final e a viagem. Esta pessoa vai se afastar do conflito, da oposição e do drama. A carta do Cavaleiro, que diz conflito, oposição e drama. Esta pessoa vai se tentar realmente tomar a decisão realmente, afinal, de se afastar de conflito, de oposições e de drama. Eu já tinha dito que havia aqui uma forte energia desta pessoa, ou de uma forte possibilidade desta pessoa se afastar, porque não há um entendimento Não há um entendimento. Acredito até mesmo que o vosso relacionamento há muita competição, muita briga, muito drama, muita disputa. O inimigo. Mostra-me, por favor, o que é o inimigo. Que é como o que esta pessoa representa na vossa vida. Que é, a gente, quando vê uma pessoa como inimigo na nossa vida, tem muito que se lhe diga, gente. Vocês têm a carta da mudança, da transição e do movimento. É como se vocês realmente, de certa forma, e eu digo que de certa forma a vossa energia está muito igual. É como se esta esperança romântica, é como se vos soasse a algo perigoso, a cair nas garras do inimigo, e há realmente aqui algum tipo de movimento, transição, mudança nesta situação. Mas como eu digo, vem da parte da outra pessoa até. Mostra-me que é o dependurado. O dependurado. E a carta de amor. Ui, são muitas, são muitas. E há os ratinhos. A carta dos ratinhos, gente. A carta dos ratinhos é a carta das preocupações, da fraqueza, da insegurança que realmente existe nesta situação, porque os ratinhos e ainda agora disse isto, que é o jogo do gato e do rato, e realmente é como se esta pessoa sentisse que esta comunicação ou que esta situação é demasiado difícil, é demasiado sacrificante, que traz demasiadas fraquezas, inseguranças e preocupações. É o que vocês representam para esta pessoa. A realidade da situação, que tem a ver com a amizade sincera e a segurança. Olha, saíram duas e saíram viradas, eu vou aceitar. Tem a carta da âncora e a carta das chaves. A carta da âncora é como se realmente... primeiro, as chaves é a solução. Eu acredito que vai haver aqui realmente uma solução, uma libertação, uma resolução desta situação, de forma a trazer algum tipo de segurança para ambos vocês. Como eu digo, eu não acredito que vocês consigam estabelecer uma amizade neste momento, sincera, porque, como eu digo, há muita competição, porque há muita insegurança, muita desconfiança de parte a parte. Vamos ver o que é que vos diz os anjos do romance. Mostrem, por favor, os anjos do romance. Anjos do romance, por favor. Mensagem dos anjos do romance para este segundo grupo, por favor. Anjos do romance, por favor, para este segundo grupo. Quais? Obrigada. E há libertação. Free yourself, libertação. E eu ainda agora falei isto na carta da âncora e das chaves. Há uma libertação aqui para ambos. Eu sou sincera, é para ambos. Porque esta situação... não é saudável para vocês os dois. Não é saudável. Não é saudável. Há aqui uma lição importante a retirar para vocês os dois, porque vocês têm a carta da alma gêmea. Mas há aqui uma libertação realmente. Há aqui algum tipo de aprendizado entre vocês. Talvez o maior aprendizado entre vocês seja a confiança, ou melhorar a confiança entre vocês e as outras pessoas. O que é certo é que vai haver aqui uma libertação para ambos, porque, como eu digo, é um relacionamento desgastante, tóxico para vocês dois. Para vocês dois. Vamos à nossa terceira mensagem. Vamos ver o que é que nos diz a terceira mensagem. Lembrem-se, são leituras gerais. Vocês devem sempre definir quem é quem na mensagem, e se sentirem que há algo na mensagem que não ressoa com vocês, com a vossa situação, libertem. É porque a espiritualidade tinha que falar com outro grupo e não com vocês. Vamos então ao último grupo, que é o cristal verde. O cristal verde, ok? É o último grupinho e vamos ver o que a espiritualidade tem para este grupo. Vamos então começar com as primeiras energias. O que é que se passa aqui? Meus queridos, que as luzes mostrarem de forma clara e precisa a terceira mensagem. Mostrem, por favor, a terceira mensagem para a mensagem de espelho, relacionamentos, sentimentos, conexões. Mostrem, por favor, a mensagem para este terceiro grupo, por favor, de forma clara e precisa. Gratidão. Como vocês veem o outro, como o outro se vê a si próprio, o que esta pessoa representa na vossa vida, o que é que vocês representam na vida desta pessoa e a realidade da situação. Como vocês veem esta pessoa? Ai gente, a sério, em todas as mensagens a energia fala muito a nível de falta de confiança. Nas três mensagens, falta de confiança. Como é que este ser de luz se vê? O estar atento. O que este ser de luz representa nas vossas vidas? Protetor. O que é que vocês representam na vida desta pessoa? O consulente e a realidade. O valor. Interessante esta mensagem do terceiro grupo, porque apesar de vocês verem esta pessoa como inimigo, esta pessoa representa ao mesmo tempo proteção. Ou algum tipo de, ou proporciona algum tipo de proteção para vocês. Seja proteção financeira, seja casa, é como se fosse uma codependência. É quando eu digo assim, aquela pessoa não é o melhor para mim, mas eu sei que com aquela pessoa na minha vida eu tenho um certo conforto, uma certa estabilidade, uma certa proteção. Mas eu tenho a consciência que aquela pessoa não é o melhor para mim. É a energia que eu sinto neste lado de como vocês veem esta pessoa e o que ela representa para vocês, porque são duas cartas opostas. Por isso é que eu digo, aqui mostra-me claramente relacionamentos que pode existir algum tipo de codependência, porque a codependência não retira ou não coloca a venda nos nossos olhos. A gente sabe com quem estamos a lidar, a gente sabe às vezes que a pessoa é tóxica, a gente sabe que a situação é tóxica, mas a gente tem a dificuldade de libertar porque de alguma forma há um conforto ou uma necessidade de proteção, seja de que for, por parte da outra pessoa, que a outra pessoa de alguma forma nos proporciona. Mas esta pessoa é como se estivesse atenta às vossas atitudes, aos vossos atos, às vossas ações. Porque há aqui questões de valor. Questões de valor podem falar em questões de matéria. Em questões de matéria mesmo, em questões de dinheiro, em questões de algum tipo de segurança. Por isso é que eu digo, eu nesta leitura eu sinto que estou a falar para algum tipo de relação de codependência. Codependência, gente. E aqui a codependência está muito demarcada a nível de valor. mostrem-me, por favor, com o tarô. Mostrem-me, por favor, mensagem com o tarô. Clarificação. O porquê de ver este ser de luz como inimigo? O porquê desta carta do inimigo, por favor? Eu acho que vocês sentem que esta... Por isso é que vocês têm a carta do inimigo. Porque vocês têm a carta como é? O plano, o produtor que faz planos. É como se vocês sentissem que esta pessoa tem algum tipo de plano ou faz planos escondidos de vocês. Por isso é que vocês sentem que esta pessoa é o vosso inimigo. É como se vocês sentissem que esta pessoa... Isto é como vocês veem esta pessoa. Que esta pessoa tem algum tipo de plano ou planifica algo nas vossas costas ou em segredo. E por isso é que tem a energia do inimigo. Porque todas as pessoas que fazem ou planejam algo nas nossas costas, a gente nunca sabe se é para bem, se é para mal. E por isso é que a gente considera quase como uma certa inimigo, porque se fosse para bem, a gente tem a sensação que se fosse para bem, a pessoa até nos contaria. E quando há um segredo ou uma planificação que a gente sente, ou intuitivamente, ou a pessoa dá sinais disso, a gente começa realmente a estar em alerta se aquela pessoa realmente é nossa amiga ou não, ou entende? Amiga dentro do relacionamento, porque o relacionamento tem que haver amizade. O que é a atenção? Este ser de luz vê-se a si próprio em atenção, em alerta, em estar atento. Por isso é que eu digo que esta pessoa pode planear, ou vocês têm esta sensação realmente, que esta pessoa tem algum tipo de plano, de carta debaixo da manga, e isso faz com que vocês o vejam ou a vejam como uma inimiga. Vocês têm a carta do sonhador. Há aqui projetos, gente, porque esta carta é o paje de copas. É o paje de copas. Há aqui algum tipo realmente de sonho ou de projeto ou de objetivo que esta pessoa está realmente atenta, se é descoberto ou não, ou porque é o estar alerta. Estão a ver esta carta? É como se esta pessoa estivesse sempre atento a quem vem por trás. A gente, quando tem segredos, quando tem segredos ou quando tem projetos em segredo, a gente está sempre em alerta quando surge coisa nova, ou quando surge uma pessoa, ou temos muito cuidado com a nossa comunicação. Entendem o que eu quero dizer? E há aqui algum tipo realmente de sonho, objetivo ou projeto, que esta pessoa é como se estivesse a guardar quase às 7 chaves. Às 7 chaves. É como se estivesse a guardar. Esteja atento a este sonho. O que esta pessoa representa na vossa vida? O protetor. O porquê de se representar como um protetor na vida destes seres de luz? Rainha de espadas. Esta pessoa, por mais que até... Como é que é dizer? É como eu digo, há aqui uma certa codependência neste relacionamento ou nesta situação. Porque esta carta... esta pessoa que vocês veem ou que representa para vocês a proteção, ao mesmo tempo vocês veem esta pessoa como uma pessoa fria, uma pessoa calculista, porque a carta da Rainha de espadas neste deck chama-se a Bitch. A Bitch é uma pessoa que age de uma forma fria, de uma forma calculista, de uma forma muito egoísta. Entendem o que eu quero dizer? Por isso é que eu digo, esta mensagem tem a ver com algum tipo de codependência, à qual uma pessoa se mantém nesta situação, mas que no fundo sabe que há algum tipo de plano, projeto escondido, ou meio que oculto de si, e que esta pessoa não é a pessoa que a trate bem ou que seja a pessoa mais correta para si e para a sua vida. Como é que esta pessoa vos vê a vocês? Ou o que vocês representam na vida desta pessoa? Porque esta pessoa vê-vos como um consulente. Mostrem-me, por favor, o que é a carta do consulente. O porquê deste ser de luz verde. O que representa este consulente. O que representa este consulente, por favor. Na vida deste ser de luz. E há... Gente, estamos a falar de duas pessoas opostas. Opostas. O lado é uma rainha de espadas e do outro lado é uma rainha de copas. Eles vê, esta pessoa vê neste relacionamento é como se houvesse realmente uma codependência de parte a parte. Um necessita do outro, talvez pela comunidade ou pela segurança de vida, e o outro necessita do outro pelo lado emocional, pela carência emocional, pelo bem-estar emocional, pelo carinho. Pelo cuidado, é como eu digo, de parte a parte há aqui algum tipo de relacionamento em codependência, O que é a realidade, por favor, o valor? O que é o valor? O que é o valor, por favor, a realidade? A realidade é que há aqui... realmente um início, gente, um início, porque temos o As de Ouros, e o As de Ouros é o primeiro encontro. Há um início aqui, um encontro não quer dizer que seja um encontro com outras pessoas, mas o As de Ouros é realmente o iniciar algo, ou seria necessário iniciar algo mais de valor, mais estável, mais seguro, mais harmonioso, mais equilibrado para ambos, porque é como eu digo, há aqui uma codependência bem demarcada nesta leitura. E acima de tudo, há aqui algum tipo de plano, projetos por parte de um, ocultos, e pode ter a ver com este novo início, com este... Imaginem que esta pessoa tem o desejo talvez até de se separar, mas não comunica e tenta encontrar a melhor forma para se separar e depois o outro fica meio que na mão. Entendem o que eu quero dizer? É um pouco esta energia que eu sinto aqui. Mostrem-me com o Lenormand, por favor. Este Lenormand tem mais cartas do que o tradicional. E é um bocadinho diferente do tradicional. Por isso, estejam conscientes disso. O inimigo. E estou a dizer que há aqui algum tipo de como é que é dizer? Lembra-se do exemplo que ainda agora dei, que esta pessoa pode ter a nível de projeto, algum tipo de projeto, algum tipo de sonho, algum tipo de objetivo escondido de vocês e que espera algum tipo de estabilidade ou de momento certo para agir. O inimigo saiu com a carta da abundância, as finanças e os bens materiais, ok? Por isso, a quem está dentro desta relação, a energia com que vocês veem a outra pessoa é certa. A vossa intuição está certa. A vossa intuição está certa. Mostrem-me, por favor, como é que vê este ser de luz à atenção e ao sonho, ao dia de sonho. É como se fosse o dia D. É como se estivesse à espera daquele dia para realizar algo, ou aquela situação para realizar algo. E há a carta do Reaper. O Reaper é o Coveiro. E a carta do Coveiro fala do perigo, o aviso, e realmente é quase como se fosse aquela jogada final. Porque o Coveiro é exatamente isto. É a última etapa quando nós morremos. é alguém que nos cobre, alguém que abre o buraco, certo? O coveiro faz isso, abre o buraco para depois nos enterrar. Por isso é que eu ainda agora falei, a vossa intuição está correta. Neste relacionamento codependente está correto. Esta pessoa tem algum tipo de projeto, esta pessoa tenta acabar algo, certo? A qual um vai ser enterrado nesta situação, porque o enterro ou soterrado, o que é? É um ficar no fundo do poço e o outro libertar-se desta situação. A nível do protetor e a carta da rainha, que é a Bitch, que tem a ver com o que esta pessoa representa na vossa vida. Esta pessoa representa realmente muita imaturidade. A carta da criança é alguém que representa realmente muita imaturidade. Acima de tudo, eu volto a dizer que esta pessoa pode realmente... O player, é, os joguinhos, a carta da rainha de espadas com a tal chaves, que é a Bitch, como ainda agora vos falei, é aquele tipo de pessoa que realmente tem muitos joguinhos, são muito manipuladores, não é tanto manipuladores, são muito... como é que se diz em português, meu Deus? Calculistas. Calculistas. E é sempre a seu favor. Ok? Como esta pessoa, ou o que vocês representam na vida desta pessoa, que é o consulente, e a ternura, o carinho, o sentimento, o cuidado. Tem as nuvens, que fala da dúvida, da confusão e dos segredos, gente. Há algo que esta pessoa realmente não está a ser claro com vocês, não está a colocar... Há confusões, há realmente dúvidas. Por isso é que vocês estão a vibrar na carta do inimigo, de como vocês veem esta pessoa. Porque realmente, por mais que vocês entreguem, esta pessoa cria dúvidas em vocês, cria confusão. Porque isto é o que vocês representam na vida desta pessoa. É criar dúvidas, criar confusões e segredos. E segredos. A realidade desta situação, que é o valor e... o primeiro encontro, mas aqui é o As de Ouros, pode realmente ser iniciar coisas novas. E há os pássaros. Os pássaros realmente falam em conversações, em algum tipo de excitação, algum tipo de novidade. É como se estivesse realmente à espera, talvez, de algum tipo de novidade ou algum tipo de confirmação de mensagem ou realmente há aqui diálogos, há aqui pode haver troca de diálogos, troca de comunicação. Vamos ver o que é que vos diz os vossos anjos do romance. Mas a vossa intuição está certa. Por isso, antes que sejam postos nesta tal cova que o coveiro abre, estejam atentos e não se deixem cair ou serem soterrados nesta cova. Mostrem, por favor, a mensagem dos anjos do romance para este terceiro grupo. Elas não caíram. Ui, são muitas, saíram muitas. Mostrem, por favor, a mensagem para este terceiro grupo. A atração, aqui diz que vocês estão atraídos romanticamente, ou pode existir realmente aqui algum tipo de atração a surgir. É como ainda agora vos falei, há algo aqui meio que em segredo, meio que oculto de vocês e que no fundo vocês sentem. e a carta da codependência. Eu não disse que, esta mensagem tinha a ver com uma codependência. Codependência, gente. A carta da codependência. E esta carta fala realmente de adições, sejam elas de que, tipo e de que situação seja, mas é um relacionamento ou uma situação codependente. E é como se um se nutrisse do outro por diferentes motivos, mas um é como se estivesse a tentar encontrar algum tipo de objetivo em segredo, como eu digo, o tal coveiro. É como se estivesse a cavar a sua própria saída, e este cavar da sua própria saída vai fazer com que o outro caia nesta sepultura, que é mesmo assim. Meus queridos, minhas queridas, estas são as vossas mensagens. Espero que de alguma forma vos tenha esclarecido. Se sentirem que as mensagens não são para vocês, vocês devem sempre libertá-las ao universo. Não forcem as mensagens para enquadrar a vocês, à vossa situação, ao vosso momento. Se não foi para vocês desta vez, pode ser na próxima vez a mensagem direcionada para vocês. A espiritualidade traz sempre as mensagens mais importantes a ser comunicadas e eu apenas sou o veículo da comunicação. Não se esqueçam do vosso like, de ativar a campainha das notificações para que vocês sejam sempre alertados. O meu muito obrigado, fiquem bem, até à próxima. Beijinhos, até à próxima e fiquem bem e tomem precaução. Em certas situações da vossa vida, ok?